Então, vamos ficando aqui. Vamos ficar ali, vai. Tô vendo logo umas picadas na cabeça. Aí, ó, se eles deixam um completamente a soro. Pode ver vocês. Seus, vai bem. Calma. Eu tenho aqui gajo. Sim, mas eles... Eles foram CT, foram CT. Tem aqui um ou dois? Não, eles... Boa. O último deve estar aí para CT. Tá, sim. Na primeira ronda o gajo parou o random. Yep. Deixa aqui... Super, tem lá cuidado. Eu não tenho cabeça a prémio, sou da tua equipa. E a 60 foi uma cicada do caraças. Ainda por cima tinha comido. Vamos esperar que as granadas batam, vamos entrar a ver. Esperem que as granadas batam, não se mostrem aí. Eles depois ganham o carro, já. Mas o que é que vale? Mas perdemos, olha, eram-me 5 vidas, vá. Ganham o carro, levem com uma granada atrás do carro. Veja, entra no smoke. Traz a ponte. Smoke! I'm throwing a grenade! Cuidado, acho que é plano. Acho que estou a matar. Estou a matar a puxar banana. Estou a matar a puxar banana. Grenade! Pronto. Só tirar a mão. Já bem. Veja, veja. Há um nas ruínas. Dá um CT. Onde estão estes três? Ai, Jesus. Terrorists win! Jesus. Obrigado, Celso. Obrigado. Peraí, derrubou-me o meu trovão. O teu trovão? O jogador de P90 até morrer. Eu ia matar dois seguidos, João. Eles tinham armas? Não. Let's go! Cuidado, pode deixar um gajo no meio pequeno. Vamos puxar aqui, será que é a primeira ronda. Olha, eles vão puxar meio porque eles não estão. Throwing smoke! Ai, que puta grande! E aqui um carro. Throwing a flashbang! Estão dois meio, pelo menos, em cada ponta. Oh, bom fundo. Lindo. Vem ter o ver. Throwing smoke! Vamos ver, venham ver. Já estamos lá, atrás. Não, mas vamos ver. Ninguém já não ataca ninguém, é? E o buraco não está aí nenhum. Escusávamos assim de morrer. Deve estar certo aqui. Bomb has been planted. Está no ar. Queres ajuda? Tá, sim, tem que ser. Terrorists win. Eu posso dar drops. Não, eu ainda tenho a P90. Não dá pra ser. Tá. Let's go, my friend. Quem? Gabriel. É que ele é um rádio. Boa, cuidado! Grenade! Ui, é. Ui. Não. Grenade! Olha a bomba. Passaram dois casa. Atenção. Vai throw in smoke! Estão para a direita. Já mataste. Já estou no bomb side. Tenho a da bomba. Algum de vocês quer avançar a bomba para se vir? Nem eu, não tem visto? Não. Estou a ver casa, estou a ver casa. Throw a ver cross. Fred, fica a ver aqui esta parte aqui. Okay. Do meio. Está cross. Bem. Como é que vocês se inscrevem nesses torneios? O que é que faz isso? É free. Sim, mas eles têm de dar alguma restrição, né? Não vão lá meter todos os mil equipas. Não, não pode ir. Tem restrições, é que ela era open. Estão mil equipas aqui. Por isso é que é free. Pode mais torneios.
Está dentro do bomb site? Tens uma liga aberta, tipo, podes jogar. Está dentro do bomb site? Não está. Está explodido. Também o que é que eu tenho na mão? Uma Azimov. Vira-te para a bomba. We are going to do this. Vira-te para a bomba. Que é para morrer. Terrorists win. Vês? anda lá, corre. Tinhas de andar em cima de mim. Era para fazer. Para treinar um boost. Mas vocês não estão a perceber, eu tenho uma Azimov Field Tested com Star Trek. E agora? És um Rubsack? Não, é do ganjo. Let's go! É do ganjo. Do One Kicks. Mas é rico. Vai chamar um Donator. É rico. Peraí. Ou tem sorte. Grenade! É Donator. Estou. I am throwing a grenade! Estão a puxar meio, não vou ter hipótese de matar. Tomem atenção. Salva a rei para o moro. Flashbang! Tem aqui gajo a puxar casa. Então. As costas, estão aí no cimento, Vem. Quem está atrás de mim? Fede-me! Estão a passar. Estão três negros, não é? Estão no carro, estão atrás do carro. Throw in smoke! Traz a bomba. Como é que eu trago a bomba para o café deles? Ai! Que flechado! Caralho! Foda-se! Olha! Meu Deus! Eu estava a ver a cabeça, mas... Eu estava flechado também! Estava um no meio, um encostado. Começou a disparar, tipo, não tive reação nenhuma. Ei, vocês vão ir B todos. Ninguém... Tem que ficar meio. Direita, nem meio. Pois vocês não vão lá, só por trás. Yeah. É verdade o que ele está a dizer. Porque aconteceu isto é bom. Grenade! Vou ver second mid. Agora estou a fechar meio direito. Pera. I'm throwing smoke. Não. Pois? Flashbang! A guerra era... Throw in a flashbang! I am throwing a flashbang! Ah. Uma shit. Tá aqui. Flashbang! Nem, ele aqui. Throw in a flashbang! Aí dá-me um headshot. Dá um headshot. Está de shot nas escadas. Ai, my god, shot. Está de cheiro, está de cheiro. Ai, man! Nem que é possível. Olha onde é que eu botei a porta. Tens a WP, cuidado aí, a WP. A guerra passa-se toda a volta dentro. Não sei. Está um meio direito, estavam os dois aí, um meio direito. Está ali da raba para trás. Olha, ele está direito, Zé. Yeah. Eu acho que houve outra, não sei. Acho que houve underpass. Aceita isso, já está aqui, está aqui. Deixa eu aceitar isso. Acho que está aqui. Não, está aí. É o Itmoli, então, Mano, eu também não tinha tempo, era fodido. Olha, viu outro. Mano, é um Pokémon Alpha, estava um deles. Agora. Mac. Toma, super. O que falhou nesta ronda foi eu e o Sil sempre... Morri um gajo com uma caçadeira. Uma fucking Mac... Uma Mac... Acho que está a pular pela janela, um. Passou com assim, olha. Dura a porta. Aí, não é? Tão, deita, tão íntimo. Vê? Sei. Está sempre. Toma aí. Não está ninguém em quarto escuro. Tem aqui uma arma, se alguém precisar. Smoke! Já entrei em casa. Throw in smoke! Bora. Entrem. Dá uma carrinha. Deixa. Vou ter isto de vida. Tem um por baixo, super. Um está por baixo, carrinho. Grenade! Vês, come on! Grenade! Tem que estar por baixo, fazer uma carrinha.
Não morram todos para ele. I am planting the bomb. Olha lá para o fundo. Está um meio. Vira. Vira. Está um à esquerda. Estás apanhado a WP. Bom, já tenho uma. Está atrás de ti. Ah, já, ok. Agora ficamos com duas. Onde é que estás? Agora ficamos com duas, rapazes. Thank you. Thank you, my friend. Thank you. 5 rondas a... Nada mal, nada mal, nada mal. Também é isso. Esse globo está assinado. Atenção, temos um espectador. I am throwing smoke. Eras não, eras. I am throwing a gadget. Está a puxar meio, não? Estou a fazer. Deagle. Deagle? Correr? I am throwing smoke! Teve sorte. Throwing a decoy! Fiz o tiro da vida. Agora ninguém tira saltar com a minha vida. Caraças! Olha aí, mãe! Também, também, também. Oh, super! Eles não tinham asas. Olha aí, está lá no meio. Meio? Já, está lá no corredor. Então foi por trás, eu levei um tiro. Pistola. Ah, então, micro-mão. Mas é que não... Não, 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 não sei, essa aqui no spot, não, essa no spot, por causa da cena do... Matei, curto, matei... Vai para ver. Flashbang! Vai bem, segura aqui. Segura o meio. Matei coisas. Segura o meio e cuidado de CT só. E yeah, aí, eu estava no meio. Throwing smoke! Está no gorila, bomba. Planting. Não queres trocar a arma de ombro? Estou a ver a banana. Banana? Eu estou a ver. Banana eu sim. Eu acho que eu vou equipar. Deve ter apanhado alguma cena. Terrorists win! Ia passar por aqui. Eu fiquei todo furado, dando 4 minutos. Você, para vocês, o poder é esse. Vocês têm que ter esse poder. Ai, não é isso, não é isso. Essa grande é minha. Estou a falar das pequenininhas. Pequenininha, atenção. Pequenininhas são top. May we be safe from me, bro. Ninguém as quer. Smoke! I am throwing a grenade! Eu vou sniper a banana. Matei-me. Decoy! Está vivo, está a puxar a banana? Throwing a flashbang! É o Itmon Lee. Matei, já. Está um banana, atenção, o Itmon Lee está banana. Enjoy your ban. Eu já ganhei. Pronto, boa. Não está banana. Se tiver ban, PS já, não sei. Está pit, não? Pit está limpo. Uhum. Cuidado com o pit. Amém? Terrorists win! Vem lá, apontou-me para mim e deu-me logo na cabeça. É pro player. Oh, tirou-me logo 90, olha ele a rir-se. Um tiro deu-me logo 90. Está-se a rir. Teve sorte que eu tive sorte de ser mais rápido na AWP. Só tinha morrido, mas como é que é possível? Deu-te logo headshot, cara? Então aparece só uma headshot, tira uma coisa de vida. É aims, é. Aí os flancos que jogaram depende do vento. Granada! Chega, não, chama!
deixa a bomba comigo. Quero avançar, mas... deixa a bomba comigo então. Morri no telheiro. Granada! Morra. Vão ganhar também os mapas. Quem? Os mapas. É o segundo ou o terceiro? Os mapas já ganharam o segundo e agora o terceiro é caixa. Já estão. Estão a ganhar 6-4. Pega o 4-4. Super, vai plantar. Ah, vai te foder. Super. Vai plantar a bomba. Estão aí, bom. Estão a ir. Não demorem muito tempo. Plantem logo. Está a ir um por o lado da biblioteca e o outro por o lado da casa. A outra esquerda, à esquerda. Boa. Amanhã 7-2, 8-2. Não, 7-2. Nossa, que mataram. Foda-se. P90, Fred, P90. Este mapa é muito pequeno, é muito estreitinho. P90 resolve. A capa também. Mas P90 aqui neste mapa é o melhor. Isto aqui também tem longas de distância. Estou aqui só a escrever. Mas como é muito puto. Estão a puto, chamei. Que grande confusão que está aqui, homem. Está aí no meio, está aí no meio. Está aí pertinho no meio, à direita. E estás-te, ó Fred. Da banana. Está a banana também. Cuidado aí, Zé. Oh, meu Deus, fica em trás. Olha, eu acertei dois, não dei o terceiro porque os gajos... Toma, Fred, não quero muito com ele. Estava a ver, os gajos ficaram no buraco, não? A malta ficou ali toda encalhada. É que depois, se ficam para trás, mais... recuem mesmo e tipo, deixem agir e ficam. Move, my friend! Eles vão puxar, deixam puxar. Eles vão buscar armas. Façam um B, estão 3 ou 4. Vem. Bora, puxa. Throw in smoke! Bem. Costa já. Vem, corre. Zé, já estou a partir, está um no... Ah! Bem, mas ninguém vem. Smoke! Super, ele está no escuro. Ele está no escuro, não desperdices balas a disparar para a toa. E o que estamos a puxar? Agora dou show fire! Tu falhas os tiros porque tu mexes a mira e tens a mira em cima deles, caralho. Não foi... Não foi disso. Eu estou a ver, deixa tu falhaste os tiros com a mira em cima. Agora tu ali não devias ter ido picar quando eu estava a mandar a coisa. Paraste, vais ver os tiros. Vou ouvir esta música. Não tem 10. 10, 9 já é bom. Let's go. Let's go! I am throwing smoke! Agreed. Matei a da bufina. I am throwing a grenade! Estou a puxar nas costas. Na banana. Matei. Pode entrar lá. Ah não, casa. Job guys. Os gajos vêm a correr, mano. Está on. Vai. Ah, isso. Grenade! Bomb has been thrown in a flashbang!
Throw in smoke. Já entrou a bomba no site. Terrorists win. Good job, guys. Well done. Bem jogado, bem jogado, bem jogado. Got a dance on, done in, done in, done in. Aí, ganda som. Top. Top de som. Let's go. Desculpa. Quanto é que eu tirei? Estão dois deste lado. Do lado da palha. Granada! Vou B. Eu estou preso. Throwing fire! Devias ter ido lá. Devias ter ido lá. Então. Bora. Queima, porque eles estão mais próximos dessa do que da outra. I am planting the bomb. Esse é muito apontado. Bomb has been planted. Baixar a música. Meu. É música. Só aumentar a música outra vez. Música. Cadê música? Eles estão a puxar a banana? Puxa sempre um banana, puxa um casa. Quem não se metam lá no corredor. Epá, o resto deu um headshot. We must move. Normal, normal. Sim, as beretas fizeram. Sim. I am throwing a grenade. São bem bacanas. Olha, estou aqui. Que isso aí? Não, meu Deus. Aí, está a puxar a banana. Como é que morreram todos no meio? Sei lá, me vi das costas. Melhor matar as costas. Está no negócio de ti. Os homens são nabos, como falar. Faz assim, vai buscar a bomba. Preciso ir. Olha-te. Ui. Como será que estava na base T? Mais um. Mais um torneizinho para o Fnatic. Outro. Bora lá, Zés. 6 rondas. Ganhamos estas duas, estas três e está feito. Mas é a final já? É? Eu vou para o B também. Está aqui para os mais. Go play on your own. A clean country, man! Vou perguntar qual é. Pôr granada aqui no meio. Estão aí no A? Pá, tem aqui um fazer barulho. Vizinho aqui... que é para um de nós rodar. Ok. Vocês estão a ficar low. Ponhas demasiado frente. Vocês estão a ficar low. Superman, anda para trás, anda para trás. Puxa. Oh, Jesse. Vai para o B, espera. Smoke! Acho que avançaram, mataram vocês? O Super pôs um totalmente a sua. Está morto. Era esse? Sim, é o único que estava aqui de coisa. Era o único que estava lá.
Como é que isto está aqui o A ou... Ficamos dois aqui, dois aí. Ainda não passou ninguém mais. Casa, casa, mãe. Está o último, mãe. Está meio... Matas? Rodem, vocês, rodem. Eu recuo no meio, cuidado aí ao Dezer. Recuo para B? Não, tem que não estar o Dezer tinha visto. Está no buraco, Dezer. Está no buraco, underpass. Tá aqui, tá mal. Our really lead into them. Oh fuck, agora fica assim, mano. Quando tiveres a sentir-te assim muito exposto, ou seja, vem para cá. Grenade out! Tenho o cano venta, está aqui o banana, está dead. Ponta drop. Banana, dois dead. Throwing smoke! Isto é. Ia dizer que era bot. Está um ao pé da carroça. Counter-terrorists win! Sério? Não cheguei a ver ninguém. Não chava um banana. Alguém precisa de drop? Não. Queres outra arma, Fred? Não. Let's have our mates. User disconnected from your channel. Laying down smoke. Fred, vem banana novamente. Estão banana, boa, super, tens lá mais. Em princípio estão todos banana. Fica, dá a volta. Isso, pá, Fred, és tu. Isso é contigo, tens que... Throwing a grenade! Está aqui, está um... Spawn. Calma. É a bomba, está aí banana, é a bomba. Não, Manel. É a bomba. Sério que eu estava à mostra, pá. Está a vir, ele está a vir super. Terrorist win! 4 kills, bem rápido. Mas e arma, tens uma forma já. Conseguiste apanhar? Yeah. Pelo menos consigo ficar sem... Assim... Não, que eu tenho que olhar para o teclado para o teclado. Mostrei-me ali, pensava que ainda estava me escondendo. Não, o gajo estava lá metido naquele buraquito. Let's go! E o outro estava no respawn que matou o Fred. Não tires granada, super, não tires granada. Throwing flashbang. Grenade out. Temos um banana. Smoke. Incendiary out. Temos dois banana. Não, ainda choke. Ah, estão super. Olha. Deixaste o pessoal. Eles estão B já. Não, estão B. Que filha da ganda. Que gajo. E outra vez no posto! Oh, Nix, isto não fura! Tão banana avançada! Fred, ninja, tem smoke, flash, kick! Vai okay, para as ruínas, Já passou, Espera! Ai! Fred, smoke a boca, smoke a bomba, está atrás de ti! Está ao pé do grilo! Throwing smoke! Terrorists! Oi! Calma, tinhas ganho isto, man! Fucking ninja, man! Era um fucking ninja! Aquilo! Ficamos todos. Não, é o que eu digo, é assim, já te disse! Falta as aulas! Continuamos a faltar? É, eu não deixo de ter as aulas! Remember, this isn't the Killing House anymore! This is real life! Como é que é possível? Estás ali e... Super, anda cá, deixa-me estar de luce aqui, vem aqui. Peraí. Quem tá é que está aqui? Um? Então, é AW. Não, pá, não. Vem. Então, estão a vir meio, dois meio. Já ele adivinha, não tens acreditado. CT, se calhar. Yeah. E bem é que adivinha ali? Ali? Vamos lá. Vamos lá? Roda super.
para baixo. Super, roda para o banana. Aguenta, aguenta, não. Super. Estou dentro do bom site, já. Queria estar preso. Fazer os inquéritos. Está aqui em baixo. Eu já tinha a própria flash. Isto não se faz, meu filho. Ok. Não se faz, mas destruiu ali 4. Foi bem, foi bem, foi bem. Pô, vão que ia checar a casa. Tem uma capa no chão. Olha, olha, toma, tá bem. Eu fico. Move it, move it! Comprar M4. Flashbang. Em casa, grenade. Casa, casa, casa. Grenade out. Isso esconde, super. Flashbang. Eles vêm aqui, pô, vêm. Throwing a grenade. Já entraram bem. A bomba está aqui no nós. Já entraram bem, já estão bem. Tem um sniper no meio ainda. Pode ficar. Sério, eu bomb has been planted. Não, não, não consegui proteger. Oh, super, desculpa. Não. Eu laguei um bocado e nem comprei nada. Está um CT já, está um CT. Já está morto. E o outro está a sua, o que lá está. Grenade out! Mas o sniper está aqui. Vejam a vossa esquerda. O sniper está à esquerda, ainda não na posso. Árvore. Em árvore. Então dark. Bem, não consegui fazer pelo outro lado. Não, mas já deixa-me. O que vale é que ficaram todos sem weapons. Incluindo nós. Lembrem-se disso. Eu vou dizer com a banana. There's no scum on us. Ficou quanto este Nati? Remove any doubts in your head. It's us or them. Eles no primeiro deram 16, 6. Será que eu vou dar a avançar agora? Throwing flashbang. Eu fico aqui. Deploying flashbang. Boa. Tá ganho, já. Bem. Super, tem aqui gente. Está em arma. Já pé. Estava flashado. Está a vir. Está a vir meio pelo lado. Está a voltar para trás. Está a voltar para trás. Está a voltar para trás. Está a middle. Está a middle. Ai, é Zé. Ele está de caçadeira. Eu disse middle. Mas está de caçadeira. Cuidado, Souls. Ele está de caçadeira. Já voltei ele. Calma, Zé. Fiz uma cronhada na cabeça. Smoke! Oh. Eu preciso cuidar com ele. Oh, ele meteu-me 4 balas. Toma, beleza. Thank you. Ele deu-me 4 balas na barriga. Remember, this is Bando Country. Shoot everything that moves. Mais de mãe. Throwing smoke. Grenade out. Ah, olha, desculpa. Não sabia. Anda, vamos. Estou aqui com grenade out. Calma. Deploying flashbang. Não, mas eles são tipo meio banana. Nicky, throwing a grenade. Laying down smoke. Olha, outra vez, caçadeira. Filha da puta. It's injuring. CT? Passou um para a CT, já. Espera aí, para as suas costas. Podem passar mais, cuidado. E o gajo vira a meio.
esquerda. Ah, então, mas tipo... São dois cá. Eles são já no B. Dois por cima, super. Tens aí um. Não, o super tem lá todos. Falhei o quick shot, que é mesmo logo. Onde é que iria? O deles? Não é, tá bem? Quanto é que está o Schnack? Já ganhou, mano. Ah, e tu estás a dizer que o comeback is real aqui? Estou a falar para vocês, é. Ah, tá. Let's show them who we are! Espera para você acabar, mas... A gente ganha. Flashbang! A pistinha é você. A gente tem flashbang! Vou fazer aqui uma cena épica. Brutal, em que... Tá, a minha malta agora morre na banana. Tá dois a ser na banana. Vou matar ele aí, velho. Oh! Bomba vem B. Talvez. Throwing smoke! Eu vi que tinhas morrido se fosse. Não morri? Nice! Smocaram isto também. Como é que saíste de lá? É o ninja da. Laranda clear, lads! Saíste de lá e apanharam-me pelas costas. E de onde? Eu estava na casa. Tu não vejo tudo? Tu estava só. Estavas na casa? Estou a matar com os gajos, não sei. Flashbang! Estou a matar. Estão a apanhar. Os dois estão a soro. Vão lá atrás. Está na. Estás lá de volta? Olha, está ali. É o último. Throwing a grenade! É o último, são dois. Estás lá à direita e na banana, acho eu. Tens um caixas novas e o outro na banana, já. Estou bem fodido e mal pago. Já, faz keep. Celso, faz keep. Uhum. Que filha da puta. Que puta de... Foda-se isto. Aqui ali no meio, o gajo não vem. Malta, tenho um segredo para vos dizer. Eu sou um jumper. Eu tenho... Eu venho de maluco. Zé, falar nisso, já há um cheat agora para o CS. Go! Ontem, em que os gajos teleportam, velho. Começam no CT e vão logo para a base dos outros. Ah, isso é bacana, como? Para seres banido em uma hora? Yeah. Yeah, tipo, eu não tenho. A que... sério? Por exemplo, por aí já pronto, sério? Já é uma carpeta para ti. Do ar. Não podes passar aí. Super, volta para trás. Fala-se do ar, assim. Tô dentro de uma smoke. Eles estão aí, cidadão? Mais ou menos. Já está no nosso. Como é que eu passou? Está a obra. Estão a ouvir atrás de mim. Aqui um. Fuderam, está a laser. That's a negative. Ah não. Vamos lá. Vou ver quanto é que vai embora. Matei o gajo da bomba. Está lá o outro. Matei lá o outro. Ai não. Está só lá um. Eles estão a plantar no grill. Estão a plantar no grill a bomba. Estão lá os dois já. Sim. Está no grill a bomba. Smoke! Essa merda? Deploying flashbang! Filha da mãe. Quando está na banana. Nas tuas costas, acho. Na banana. Terrorists win! Oh, nossa, volta. Oh, meu Deus. Vocês têm que avisar mais cedo que eles passam pelo sentido, porque a gente está a morrer nas costas. Eu agora não sabia. Smokeado, que merda. Para lá, então, já estamos a alongar demais. Let's make this ray is rain. É que depois o vídeo fica muito grande. A sério? Uhum. Inscreva o meu canal. Mete uma parte no canal do segunda parte no canal do 10, a piso. Segunda parte no canal do 10. Caralho! Ui, frei pela banana! Está aqui. Frei pela smoke pela banana. Bem, frei. Vou rodar, aguentem. Um, dois, três, quatro. Já. Avancei então na banana. Fiquem avançados na banana. Sim. Aí. Tem que virar. Smoke. Um na banana a soro e o do meio da WP está a soro. Super, segura a banana. Estou morto. Estão dois a soro aí em pop. Vamos ver outra vez.
Passou, smoke. Passou? Eu também passei. Flashbang. Boa. Só um açor. O tá aqui na banana, o último. Falta só aí, tá a banana. É da W, tá açor. Açor. Sério que é bom botar aqui. E aí, é bom botar no ar. Sério? Vou lá. Ele tá açor, Zé. Dá W, tem. Ganhe, matem-me que é para eu ter uma assist, por favor. Passou-me esse favor. Ai, não me move de... Oh my god, come on. Let's move our terrorists win. Não pediste, there you go. I guess we got that mess sorted out. Ih, 500 euros naquela arma. Era bom. Música, música. Está feitinho. Está fitinho, não se esqueçam, se inscrevam os canais, hã? Todos.